né, para se fazer e começa a ter uma posição quase parecida com quem estava no poder de direita. E eu tenho impressão, Né? eventualmente, de que isto nunca foi diferente. Nunca houve condições para que todas as pessoas pensassem com profundidade acerca de qualquer coisa, É. de política, de religião, de moral, de Exato. ética. Há sempre alguém determinando o que a maioria das pessoas vai pensar. Deva pensar. Deva pensar. Ou mesmo que não pense, deva se comportar conforme. Quer com Porque censura à imprensa, quer com agrados à imprensa, quer com isto. manipulação, Então, à mídia em assim, geral. o que muitas vezes, e eventualmente eu posso estar sendo pessimista a respeito da humanidade, eu acho que nunca houve diferença, David. Nunca houve diferença. Não há diferença entre o cidadão ser conduzido ao voto por meio da beleza do candidato, da mídia, da propaganda, do palanque com o espetáculo, do show. Não há diferença entre esta condução e a condução que é feita até hoje no Nordeste, que é colocar as pessoas dentro de um caminhão, levar lá e diga vote no fulano. Na realidade, a massa sempre foi manipulável. E daí, vamos sair da esfera política e vamos para outra esfera qualquer. As pessoas muitas vezes não têm suporte intelectual, não têm educação, não tem como estar pensando intelectualmente, desenvolvendo lá amplos pensamentos cognitivos, com um trabalho de 12 horas por dia. Eu ouço muito assim, ó, Edson, escuto muito na rua. O cidadão, quando viajo com clientes, quando converso com o taxista, normalmente o que se segue um comentário do último escândalo político é: qual é a diferença que isso vai fazer na minha vida? As pessoas sequer compreendem que isso tem importância, sim, na sua vida. E eles Né? pensam que Stefani, mas aí absolutamente a são Stefani todos coloca uma iguais. questão, David, eu estou te interrompendo aí, quando ela fala nessa questão do trabalho do dia a dia. E quando a gente entra naquela polêmica de redução do jornal de trabalho, mas eu não quero entrar nesse Não, assunto não. para que as Não vai pessoas dar tempo. Esse pode ser compreendam um outro isso. assunto. Né? Eu não É, posso, porque eu inclusive, trabalho um 20. pensador italiano esteve esses dias fazendo uma palestra, escreveu o livro Ócio Criativo em Ah, Foz no do Iguaçu mínimo para demais. empresários. E Demais. uma frase que marcou, que eu li uma reportagem dele na Zero Hora, mas isso é uma outra discussão que está surgindo no mundo agora. E ele disse o seguinte, olha, não tem condições de ser criativo quem trabalha 12 horas por dia. E é uma Não. verdade, né? A gente sabe disso. A gente Mas repete. assim, ó, o que eu quero voltar é o seguinte, ó, o nível intelectual. E hoje o que a Stefani fala é o seguinte, o que eu acho lamentável, e é papo de botequim de esquina, e eu tenho procurado me afastar um pouco disso, é assim, ó, um partido está na oposição hoje no governo do Estado, quem está na oposição é aquele, desculpa, é pau quem está no governo. Não há um raciocínio muito lógico, assim, eu preciso marcar uma posição política para mim crescer politicamente, mesmo que o projeto às vezes seja interessante, Mas é que para a população, eles não têm essa não é coisa. papo Papo do de botequim, botequim, isso é isso é papo, aí papo de muda, plenário. inverte isso, Giovanni, aí Sim. muda tudo de Nossa. novo. Gente, nós precisamos pular esse patamar e crescer nesse sentido. Porque os partidos não são iguais. Não, não Se são você olhar na iguais, sua né? estrutura, os seus documentos, eles não são iguais. Tem Não. uma questão, Mas será Giovanni. que os candidatos, ou as pessoas que participam desses Eu acho que partidos, leram os seus documentos? tem uma questão, Giovanni, que eu queria te perguntar. O que que tu achas sobre lobby institucionalizado? Eu acho que ele é uma prática corriqueira e não é atual, não é Não. recente. Ela vem, só que às vezes mais ou menos O divulgado. que que é É o que nós. mais nefasto para a sociedade? O lobby com o qual nós convivemos? Ou o lobby que é feito nos Estados Unidos e que o sujeito apresenta-se? Não, eu Eu acho. sou lobista de fulano de tal. Aí eu acho que tem que. Eu até acharia que tem que legalizar Eu isso. também Não, na acho, verdade, cara. na verdade, o Eu também nosso. acho. Mas o nosso, as nossas câmaras, os nossos parlamentos estão crivados de Mas aí eu vou lobistas. dizer para você. Tem bancada disso, Eu tem voto para bancada senador, daquilo, claro, eu voto lógico. para senador. Tá? Eu voto lá, votei no meu senador. Eu não sei quais interesses Eu eles estão posso te representando. Eu dizer, não sei eu quais. sei, os próprios, porque eles traem os partidos, eles traem inclusive os blocos que eles defendem, seja o bloco governista ou o bloco oposicionista. Vou dar um exemplo claríssimo disso, a bancada ruralista.
se depender dos interesses deles, quanto os interesses do partido, seja do próprio governo. Eles votam conforme os seus interesses. Não, sem dúvida. E tem ruralista do PP, do PT, do PMDB, do PSDB. Há pouco tempo aconteceu a questão da bancada dos evangélicos com relação a alguma coisa, uhum. algo ligado a... isso também. Então, assim, ó, houve até uma certa chantagem ali em relação ao meu Sarney, claro. Etc. Então eu diria assim, ó, esse é o lobby disfarçado, né? É o lobby... Giovanni, Jean Paul Sartre dizia que a fidelidade é um ato de autonomia. Nós temos muitos seres humanos não autônomos hoje. Mas eu agora pensei num partido que, segundo alguns cientistas políticos, é o partido mais bem sucedido na América Latina, pelo seu tamanho e pelo seu tempo no poder, que é o PMDB. Um partido que está com todo mundo. E sempre está com todo mundo. Uhum. É um partido forte. Meu ídolo. Do meu ídolo, José Sarney. Ah, José Sarney, que é, na verdade... Ele, inclusive, é um bom exemplo da força desse partido. Por quê? Porque ele foi o dono e ainda é o dono do estado mais pobre da federação, que é o Maranhão. A família Sarney detém mais de 50% do PIB do Maranhão. Domina os meios de comunicação. Exatamente. Esse homem todo chegou. Estes partidos que estão o tempo inteiro nesta dança do poder, nessa dança da cadeira, dessa proximidade nefasta, vocês acham que eles vão continuar se consolidando, Giovanni, primeiro? Olha, eu acho até, ia fazer essa brincadeira, né, do José Sarney, porque realmente, desde que eu me conheço por gente, ele sempre esteve no poder. Com a ditadura, na transição e depois dela, sempre. Né? Então, parece que algum meio mandato aí, se eu não me engano, foi do acho que foi do Fernando Henrique, que eles tiveram do outro lado, mas em seguida eles se reuniram. E tem aquela, duas piadinhas rápidas do Maranhão, né? Tem uma que quando deu enchente no Maranhão, o pessoal estava noticiando, o Sarney estava viajando para a Europa, o pessoal estava noticiando que a metade do Maranhão estava embaixo da água. Aí o Sarney logo se apressou em ligar para saber se era a metade dele ou a outra, né? Então, e a outra é que ele é a pessoa que mais tem ciúme do Fidel Castro, né? Que está querendo ficar no poder mais tempo que o Sarney vai ficar. E agora ele anunciou já, né? Agora, em 2011, ele anunciou que ele vai abandonar a política em 2014. Eu acho que ele está querendo tirar o foco da Copa para ele. Acho que ele está querendo atrair. Então eu acho assim, ó, eu não considero isso como uma vitória de um partido. Eu considero isso como uma vergonha de um partido. Porque não tem sentido. Já passaram duas ou três, vamos chamar assim de correntes ideológicas ou de pensamentos, eu já diria até que eles estão tão misturados que fica difícil separar, né? Eu acho que já passaram no liquidificador ali, fica difícil separar as correntes de pensamento. Mas eu acho que não tem, pelo lado que tu olhar, não tem explicação, como a Stefani falou antes, nos Estados Unidos tem lá, eu não diria direita e esquerda, porque na verdade esquerda acho que nunca houve, né? Direita e direita, mas uma direita com um cacuete, outra direita com outro cacuete, mas são as duas. Uhum. Elas são lá desde que a gente também se conhece, desde que se lê sobre política americana, é isso. Na Europa já tem alguns países um pouco mais diferenciados, por quê? Eu entendo, por causa do regime parlamentarista. Existem sim blocos, mas eles estão mais afeitos, mais propensos e mais acostumados com alianças, com até negociações em termos, por exemplo, os Estados Unidos também poderia ser exemplo, o aborto. O aborto um partido defende, o outro não. Né? Na Europa, de repente, para fazer a aliança de um partido, para governar com parlamentarismo, eu tenho que ter um bloco majoritário, senão não há governo. Cai o gabinete e nomeia outro em seguida. Né? Então ali existem assim, algumas concessões, mas pontuais, e que a população sabe que aquele partido, mesmo que seja menor, está fazendo aquela concessão. Olha, eu vou então, vamos usar o exemplo do aborto, eu vou, não vou me manifestar, eu vou permitir que a minha aliança, meu bloco se defenda, ou sei lá, negocie ou negocie o aborto com o parlamento, mas eu quero com isso fazer valer aquela minha outra posição que eu defendo a vida inteira. Lá as pessoas sabem disso, os partidos sabem disso. Aqui os integrantes dos partidos não sabem mais isso. Os membros do partido não sabem isso. Sabem sim, aquilo que eu coloquei antes, a questão do lobby, de defender o que é seu, de se for o caso, tiver que votar lá para garantir a lei do boi, eles vão votar contra a vaca louca. Eles vão fazer isso. Então a gente não o tema do programa, ele chama atenção até onde nós conseguimos chegar na conversa, ele chama atenção que nós estávamos falando sobre as alianças de partido. Quando agora nós chegamos a uma certa conclusão de que os próprios partidos, entre si, interna corporis, não defendem essas alianças, nem dentro do partido. Então a coisa é uma miscelânea, sei lá, é um salve-se quem puder.
E o perigo disso é exatamente a ruptura, como o David colocou no começo. Em algum lugar isso vai parar. Caminhamos, deixa eu só fazer essa pergunta para a Stefani, porque tu tocaste nisso. Caminhamos, então, para uma pessoalização? Caminhamos, não, já existe, né? O Lula é o maior exemplo disso? O maior exemplo. Quem se elegeu? Foi o governo do PT ou foi o presidente Lula? Mas ainda há espaço para o partido? Ou o partido simples vai ser, vai ser simplesmente... Isso é uma dificuldade maior de criar líderes. Achei que o Partido dos Trabalhadores, tendo eleito o presidente da República pela primeira vez, tivesse consolidado a ideia de um partido político no Brasil. Seria diferente. E quando estourou o escândalo do Mensalão, que eu vi amigos históricos do Partido Progressista se arrastando pelas ruas, eu pensei, bom, não há mais. Deu. Eles chegaram a usar o know-how que já existia para se descaracterizar. Exatamente. Quando o Partido dos Trabalhadores teve a oportunidade de criar um precedente e obrigar que os demais partidos se agregassem de forma, nós temos dois blocos um pouco mais claros, o partido caiu na mesma esparrela de todos os outros. Né? Descobriu que tem caminhos tortuosos aí, né, no processo de eleição, descobriu que custa, que tem preço, que tem mídia. O que me parece, assim, ó, é aquele... Stefani, que aquela coisa de educação reprimida, né? Ou seja, eu posso ser criminalizado numa determinada situação, eu me seguro. Quando caiu toda a questão do bloco socialista, né, que tinha no mundo, eu acho que muitas pessoas se liberaram de algumas situações que elas vinham sendo reprimidas emocionalmente, né? E eu acho que acima de tudo da ideologia política, assim, tu vê o caráter das pessoas e através do caráter elas procuram determinadas linhas políticas, determinadas condutas, enfim, e se liberou muita coisa, né? E tudo se negocia hoje. Tudo se negocia. Nós vemos a aliança, por exemplo. O DEM, no Congresso Nacional, é implacável na oposição ao Partido dos Trabalhadores, que está no governo. Aqui em Lajado, nós tivemos na última eleição, inclusive, o DEM coligado também com o Partido dos Trabalhadores. E que me parece é o seguinte, ó. O PMDB teve aquele suporte, o MDB teve aquele suporte interessante na busca da democracia. Os partidos que queriam a democracia estavam todos abrigados ali dentro. O PMDB também tinha aquelas pessoas que eram fisiológicas, que se abrigavam ali, achavam importante, porque o discurso de oposição sempre é mais fácil. Ele cresce que nem erva daninha. É mais fácil. Inverte a situação, bom, se foi o discurso, a coerência foi para o espaço. Então muitos se abrigavam ali dentro, né? E o PMDB era um partido que ficou social-democrata, tem gente de direita, tem gente de centro ali, mas que é um suporte importante para se chegar ao poder. Ainda é. E aí as alianças que se fazem em determinados momentos, também no Brasil, é com pessoas e não com a ideologia partidária. Ó, aquela pessoa é decente, está num partido político de direita, mas é uma pessoa que eu entendo que ela seja honesta, correta nas suas atitudes, entende? Mas faz esse tipo de aliança. Mas basicamente a aliança, eu uso o partido do Giovanni, que é menor do que o meu, como uma bengala, uma escola para mim chegar ao poder. Bom, eu chego lá depois, eu tenho a caneta na mão. Nós temos que parar. O nosso tempo se foi, mas eu prometo que nós teremos um programa, continuaremos a falar sobre isso. Tá certo? Estão convocados já desde então. Obrigado. Programa Opinião fica por aqui, como vocês estão vendo, não tendo dado conta, como se propõe a ser este programa, do assunto que foi colocado. Então, teremos um novo programa com os mesmos convidados. Até o próximo. Pensou em trajes? Pensou em Teva. Nas lojas Teva você encontra a melhor linha de trajes do Brasil. Com qualidade excepcional e caimento perfeito, os trajes Teva se tornaram o primeiro nome na mente dos homens mais elegantes da cidade. E agora com a promoção de trajes Teva ficou ainda mais fácil andar na moda. Passe nas vitrines das lojas Teva e confira. Quem compara preço e qualidade, escolhe os trajes das lojas Teva.